Olá a todos e todas, aqui é Ernesto Barros, repórter e crítico de cinema do Jornal do Comércio do Recife. Eu estou aqui na Central de Notícias do JC, aqui na Rua da Fundição. Estou aqui, né, mais uma vez para falar das estreias no cinema nesta quinta-feira, dia 16 de março. Uma semana muito boa, não para quem vai só para o cinema dos shoppings, porque com a entrada de mais um blockbuster americano, os filmes do cinema dos shoppings estão um pouco superlotados, né? Vocês vão saber mais. São seis estreias. A principal da semana, que está chamando mais atenção, logicamente, é Branca de Neve, a versão live action da Disney. O filme adapta a história que todo mundo já conhece, da animação de 1991. Mas agora, com atores de carne e osso, muitos efeitos especiais. E a Bela e a Fera é um grande clássico da Disney de animação, e a Disney está no processo de fazer adaptações do live action, né, com atores dos seus filmes. Começou com Cinderela, já veio Mowgli e agora a Bela e a Fera. A Bela e a Fera é uma história clássica, né? O cinema francês foi o primeiro a fazer uma adaptação dos anos 40 com Jean Cocteau, La Belle, La Bête. E depois, existem várias adaptações. A Disney, lógico, com essa animação dos anos 90, deu uma crescida, foi uma, significou uma espécie de renovação na empresa, né? Com Uma Pequena Sereia, com esse filme. E agora essa tendência nova realmente tem feito com que a companhia tenha oferecido os produtos super bem acabados. A gente viu Cinderela, dirigido por Kenneth Branagh, e este agora, de Bill Condon, né, com Emma Watson, no papel da Bella. É um filme que a gente conhece a história, porque não mudaram nada significativamente, mas o filme tem uma qualidade de produção fantástica, principalmente na questão dos cenários, do vestuário, e nessa composição que se faz entre personagens, atores e animais, e a fera e os personagens da casa da fera, né? Que é o relógio, que é a pluma, esse personagem que a gente viu na animação, que agora ganhou uma vida mais, sei lá, tridimensional, vamos dizer. E este filme, para quem preferir a cópia em 3D, vai curtir muito, porque o filme tem realmente uma beleza muito grande no processo, tem uma profundidade muito interessante nos cenários, se elas permitem, né? Porque são muito grandiosos. E também tem essa coisa própria do filme, né? Que é a música, que é a história romântica, fantástica, né? Essa ideia da Bela Fera é uma ideia muito interessante, né? Que percorre o imaginário já de várias gerações. Então, um filme muito bonito de se ver no cinema. Então, se for assistir, escolha uma versão 3D, que realmente o filme oferece momentos de muita beleza. O filme é um filme sobre bom amor, sobre a paixão e a beleza e as possibilidades de você se recuperar, se, no caso da Bela, que é da fera, que passa por esse processo de regeneração como pessoa, né, através do amor. Por isso que o filme tem essa história, tem esse poder tão grande, né, através desses anos, dessas décadas todas. Outro filme que está entrando em cartaz também falar de dois filmes brasileiros que estão entrando em cartaz no São Luís e no cinema do Museu, no cinema da Fundação Museu do Nordeste em Casa Forte. Um deles é o filme que entra toda semana, a cada 15 dias, aliás, uma sessão que se chama Sessão Vitrine Petrobras. Essa semana é a estreia de Jonas e o Circo Senona. É uma produção modesta em termos de cinema, é um documentário feito todo num quintal de uma casa de periferia em Salvador, tendo como personagem esse menino que a gente está quase vendo aí, esse rapazinho, Jonas. É um menino de 13 anos, apaixonado por circo. É tão apaixonado que a vida dele se resume praticamente a pensar em fazer espetáculos com os colegas no quintal da casa da mãe dele, da dona Neide. E ele pega todos os coleguinhas e leva pro quintal e faz com que eles ensaiem, treinem e apresentem pequenas sessões de circo para os meninos da redondeza, os primos, os amigos dessa rua, desse bairro de periferia de Salvador.
É um filme que tem uma singeleza muito grande, porque realmente Jonas é um personagem ímpar. É, a gente sabe que a infância é um período que a gente tem que já definiu o que nós, que já define o que nós seremos na vida adulta. E com certeza essa paixão de Jonas pelo circo, que já começou pela família dele, a avó e a mãe foram do circo, ele tem um tio que é dono de circo, e ele realmente é enlouquecido pelo circo, e essa loucura toda pelo circo acaba gerando uma espécie de atrito com a mãe, porque a mãe prefere que ele se dedique à escola. E a escola, como a gente sabe, é muito importante para a criança, porque é outra maneira de a criança chegar à vida adulta com um futuro mais ou menos encaminhado. Quanto mais que o menino é um menino pobre, negro e de periferia, e que realmente ela tem essa preocupação. E o filme faz esse encaixe, essa pressão, esse atrito entre esse desejo infantil e a realidade que já bate na porta, mesmo quando você tem 13 anos. É um filme muito bonito, singelo mesmo, e um filme que merece ser descoberto e ser conhecido. Outro filme brasileiro que também entra tanto no São Luís quanto no cinema do museu lá em Casa Forte, é um filme super importante no sentido de que ele pega um tema que a gente está vivenciando em várias cidades brasileiras, que é a questão da moradia, né? Esse filme chama-se Era o Hotel Cambridge, é dirigido por uma cineasta paulista muito inteligente chamada Eliane Café. Não sei se você lembra, ela tem um filme chamado Kenoma, com José Dumont, muito interessante, que é um cara que brinca com aquele moto, o moto perpétuo, aquela máquina que se repete e tal, e tal, tal. Esse filme trata de uma ocupação nesse hotel desabitado em São Paulo, até então desabitado, que esses moradores sem teto invadem. O filme mistura atores e pessoas comuns da ocupação, os líderes da ocupação, e outras pessoas que estão da ocupação, mas que realmente têm talento para interpretar. O filme, ao mesmo tempo que mostra as pessoas pobres, nordestinos, que não encontraram a sorte grande em São Paulo, e refugiados que vieram de vários países, como o Congo, né? A Palestina, e também regiões aqui da América do Sul, da Colômbia. E o filme faz esse encontro de almas e de desejos dentro desse hotel semi-abandonado. E o hotel é uma colmeia humana fantástica, com pessoas belíssimas dentro dessa tentativa de conseguir um lugar para morar. O filme realmente é muito tocante e muito inteligente, porque ele brinca com essa ideia de que o cinema hoje já não é mais uma arte tão, sei lá, ficção é o cinema que se fazia de uma certa maneira. Hoje o real do documentário faz quase a mesma coisa da ficção, e ele faz essa brincadeira, porque ao mesmo tempo que tem essas pessoas que a gente não conhece, nunca viu, nem sabe quem é, ele mostra atores interpretando com elas, como José Dumont e como a Sueli Franco. É um filme bastante inteligente, além do fato de ser um filme engajado politicamente, que luta para que o Estado e o governo das capitais e dos municípios tomem uma atitude em relação a esses prédios hoje, que são obras semi-abandonadas, como em São Paulo tem tantas. E aqui mesmo no Recife a gente já sabe que em alguns lugares o Estado, a Prefeitura, o governo poderia muito bem trabalhar essa questão da moradia, que o déficit a gente sabe que não é pequeno. Bem, esses dois filmes são muito interessantes, merecem ser vistos. Agora nós vamos partir para um filme super clássico do cinema. É uma estreia de um filme que estava sendo muito esperada, desde a semana passada que a gente estava esperando. Houve um problema de entrega pelos Correios, tanto para o cinema do museu quanto para o cinema São Luís. Finalmente, Hiroshima, Meu Amor, estreia nesta quinta-feira e continua durante a semana nos dois cinemas. Esse filme foi realizado em 1959 pelo cineasta francês Alain René. É um clássico do começo da Nouvelle Vague. É o mesmo ano que esse filme foi feito também Acossado, de Jean-Luc Godard, e Os Incompreendidos, de François Truffaut. É um dos filmes marcantes da Nouvelle Vague. É um filme muito pessoal, no sentido de que Alain René era um cineasta que trabalhava com questões da memória. E esse filme é sobre uma história de amor entre duas pessoas que se encontram ocasionalmente no Japão, que é o Eiji Okada,
um arquiteto e a atriz francesa Emmanuelle Rivard, em um recenseamento, há uns 3 meses. É uma atriz que, que chega a Hiroshima a fazer uma filmagem. E eles se encontram, eles se apaixonam. E essa paixão revela também que a Emmanuelle Rivard, essa personagem, essa mulher linda, teve outro relacionamento amoroso na juventude, na França, durante o período da guerra, né, quando a Alemanha invadiu a França e os franceses colaboraram com eles. E esse filme faz essa coisa de olhar, naquela época, nos anos 50, olhar para o passado e ainda ver que feridas estavam muito abertas, como até hoje estão. E a personagem da Emmanuelle se chama Ela, enquanto o de Jocada é Ele. Eles não têm nome e o filme tem imagens belíssimas. É escrito pela escritora francesa, já falecida, Marguerite Duras. São quase textos poéticos, muitas vezes. René questionava muito, ela questionava muito René se o filme não estava sendo muito literatura ou subliteratura, que o cinema não necessariamente necessitava dessa questão da palavra tão burilada, mas o filme é, e René pedia que ela não se preocupasse com isso. Ele queria mesmo que o filme tivesse esse poder da palavra da poética. E esse filme é um poema, é um dos maiores clássicos do cinema. Conheço pessoas que viram esse filme mais de 20 vezes. Eu tinha um amigo, José Haroldo, que era um crítico mineiro, que viu esse filme inúmeras vezes, escreveu textos geniais sobre esse livro, sobre esse filme. Então esse é outro grande filme que está em cartaz, imperdível, não precisa nem dizer, né, que é imperdível, então sinta-se convidados para ir atrás desse filme. A outra estreia de hoje que eu assisti é uma comédia americana, né, que chama-se Tinha Que Ser Ele. Tinha Que Ser Ele, tem James Franco e Bryan Cranston, né, como um pai e um namorado, sendo que a pessoa em comum entre eles é a filha do Bryan Cranston, né? E o Bryan Cranston é esse ator super legal, super talentoso, que a gente conheceu em tantos papéis coadjuvantes, depois ganhou fama em Breaking Bad com Walter White. E ele agora é protagonista de vários filmes. O ano passado ele foi candidato a melhor ator, pelo personagem de Dalton Trumbo, né, no filme Trumbo. E ele volta nesse filme, que ele certamente tenta brincar com o seu personagem também, mas que não é bem... É um dos melhores filmes. Ele não salva esse filme do desastre que ele é. É uma comédia dessas que junta um pouco esses caras conhecidos de Hollywood recente, como Seth Rogen, Jonah Hill e o próprio Will Ferrell. E o James Franco, que está em todos, né? James Franco é um dos atores mais onipresentes do cinema americano atual. Ele filma 3, 4, 5, 6, 7 filmes por ano, além de dirigir. Aí os filmes dele não chegam muito aqui. Chegam esses mais produzidos pelos filmes, pelas majors. Nesse aí, ele é um cara que é um magnata da Califórnia, né, da área do Silício. Ele é um inventor de games e namora a filha do Bryan Cranston. E a menina chama o pai, o irmão e a mãe para visitá-los e apresentar essa figura... fantástica aí durante o Natal. Aquela coisa, o filme tem cenas escatológicas quase contínuas, tem uma enxurrada constante de palavrões que sai da boca do James Franco, que atinge até os personagens que ele conhece, como o menino aí que é o irmão da menina. O filme tem seu público, né? Meu adolescente que curte esses vídeos também do YouTube, essas brincadeiras meio que se viralizam e tal. E o filme tenta pegar esse público bem adolescente também, que acha isso engraçado, que está na fase de achar engraçado esse tipo de diatribe com palavrão e tal. Ao mesmo tempo, o filme é muito conservador, porque ao mesmo tempo que ele faz essa coisa toda, é um filme de família, que respeita os laços familiares e tal, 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 tal. Então, tá a dica aí para que, se lhe interessar, fica a seu critério. O último filme que estreia hoje, estreia no São Luís, chama-se Eles Só Usam Black Tie. Eu não tive a chance de assistir esse filme ainda, mas espero ver ao São Luís esse fim de semana. Trata-se de uma produção raríssima que vai chegar no Brasil, da África do Sul,
O nome do diretor é Sibis, desculpa aí a pronúncia, ou se eu estou errado, Sibis Xangwe Lamé, tendo um elenco Bon Cosmo, Sibis, o próprio diretor é ator, e Colin Balti. Trata de um filme sobre três amigos negros que vivem numa área rica, meio de brancos, em Joanesburgo, e que essa convivência com essas pessoas mais ricas acaba meio que tirando eles da realidade em que eles vivem. Mas há uma morte entre uma amiga deles, e essa morte faz com que eles consigam ver que essa realidade que eles vivem atualmente ali é muito fabricada e não é a verdade mesmo das vidas deles. Então é um filme a se ir atrás, é um filme que passou por vários festivais com prêmios, é um filme que entrou meio de surpresa na programação, eu só vim saber ontem, ou na terça-feira, que ele estrearia aqui também. Então, amigos, amigas, fique à vontade, os cinemas estão cheios de filmes. No multiplex, né? Infelizmente, a coisa está se concentrada em Bela Fera, Kong, a Ilha da Caveira e Logan ainda. Esses três filmes devem estar levando pelo menos 2/3 da estrada do cinema em todo o Brasil. Isso deve ser mais ou menos algo em torno de 3 mil salas, só com esses três filmes, ou em 2.500 por aí. Então, galera, até a próxima quinta-feira com novas estreias. Obrigado.